A linha está se comendo. Cadê? Aonde? Cadê, pô? Puta merda, ela deu uma coisa. Cadê o passarinho? Cadê o passarinho da sua mãe? Isso, cortou a cara da Bella e deixou a do Edward, que acha? Olha, nossa, tem uma olhada. Ajude-nos a escolher a música. Tá bom, essa. Olha, tá Magali. Adivinha pra onde ela foi? Oh! Agora eu vou jogar o celular.